Continua sendo. Olha, sempre quando eu falo do Rio Branco, para mim é muito especial, porque foi onde eu comecei, foi o início de tudo. Assim, como jogador de futebol, ele representa tudo para mim. Treinava, morava, quer dizer, fiquei durante 10 anos no Rio Branco e hoje, quer dizer, como jogador, passei a ser, já torci pro Rio Branco, porque meu irmão mais velho era torcedor do Rio Branco. E depois eu passei a gostar do clube e continuo gostando até hoje. Então, toda vitória, todo jogo que o Rio Branco vai fazer é uma alegria enorme, né, pra gente que torce. E a gente espera que sempre tenha melhoras. Vamos torcer, vamos acreditar que sempre vai vir coisas melhores pra gente. Vamos falar da importância do Rio Branco Atlético Clube no contexto do futebol capixaba, do futebol do nosso estado. É muito simples. Rio Branco tem uma história de 108 anos de vida, de existência. E esses anos marcados pela eficiência, pela história de ser o time do povo do nosso estado. A paixão do torcedor capixaba é o Rio Branco. 37 títulos conquistados, realmente é uma marca importantíssima. E onde você vai aqui, onde quer que vá no nosso estado, você encontra torcedores do Rio Branco Atlético. Hoje, o Rio Branco, maior clube do estado, mais tradicional, dono da maior torcida, maior campeão capixaba, completa 108 anos. É nesse passado glorioso que nós temos que nos apegar para construir um futuro cada vez melhor para o Rio Branco. E o amor pelo clube que nos impulsiona a buscar cada vez mais estar subindo no cenário nacional. Para mim é um prestígio enorme ser o presidente de uma instituição tão pesada e tão gloriosa como o Rio Branco. E é isso que me impulsiona a cada dia mais, junto com a minha diretoria, toda a comissão técnica, o grupo como um todo, está buscando sempre o melhor para o clube. Meu Rio Branco, meu sonho. Parabéns, meu clube querido. Saudações, capa pretas. Beijão.